Bande sta presenta De Frente con Lupe. Por ti, que es que puedo respirar. Televidente, buon oggi, buon vini un viama, assunto con noi otra edición de Frente con Lupe. Paz y bendición en cada casa y familia que está sintonizándonos a Benochi. A Benochi Televidente nos lo vete un programa de corte, hopi serio, interesante. Ya cuta hondra nos, a Benochi su presencia, nos ministra de justicia, Mr. Quincy Grigori, y junto con él, el consejero de ministra, que está Mr. Josephine Backhuis Trinidad, na que nena de forma inmediato, mi querida Duna, un bon vini. Ministra Quincy, buen noche y bon vini junto con nosotros en nuestro programa un día más. Lupe, más adelante, feliz noche, Pablo, con tu televidente. También, tu honor de poder ir en el programa hoy noche. Es un honor de ti, sinceramente, de ti, aparte de tu ministra de justicia, un hombre de Dios, ¿no? Que es el corazón para el Señor, ¿no? Y nos, pastora, y también, Mr. Josephine, Baca es Josephine, buen noche, también, buen vino, mi amas, junto con nosotros. Buen noche, Lupe, un placer, en verdad, para poder tener el programa aquí. Gracias por la invitación. É prazer estar de mim e o honor de ter os vindo via mais junto conosco. Agora aqui conosco o ministro de Justiça, ministro Quincy Grigori. Tempo que o ministro Quincy a comissão televidente, ele vinha depois com ponência, com dois mãos, talava outro e tur dois, está queda limpo, limpo. A mesma coisa, mas já só vou para pensar para com dois mãos, talava outro, um pouquinho de sujo, está queda limpo, tu dois, um queda limpo, limpo, que me está bom pensado. Anto para manejo de justiça, essa aqui significa que se repreensão e prevenção. Cana junto, lo tem éxito contra a criminalidade, não? O ministro Grigori, ano 2019, não estava tão ano segundo, un desnando más fácil para el Ministerio Judicial, ¿no? Ahora, lo mismo que para promedio que nos puede renta de par de 2020, si nos puede haber acordado de lo que significa of encerrar 2019, para nos hacer un análisis chiquito, ¿no? Ahora, ministro, ¿puede dar un vista de qué logra concretamente en 2019? Pues algo que para lograr concretamente, el Ministerio de Justicia es un ministerio un poco diferente de otro ministerio, ¿no? Eso es que ahora me explica que tú me un ministerio como para ser política con él, en sentido, cada una decisión que tú tomas, una decisión con un miro de futuro. Crimen está un comportación social en comunidad. Entonces, está conocido como momento que tiene un factor social, económico difícil de un país, generalmente está afectado al crimen. Me acuerdo, me expliqué en diciembre, en el inicio de 2019, en 2018 estaba donde hay una conocida cera con cifras de seguridad más mío de los últimos 5 años. Me acuerdo, en la entrevista de enero de 2019, me dice 2018 estaba un año positivo, pero si nos no sigue de pie aquí, 2019, pues también subida de cierto caso de crimen. Dicho hecho, la sobra en realidad estaba atacando de un país que a mí tiene cierto problema social que crece, problema social económico, social, emocional que crece, está golpe automático no solamente en nuestro mundo, pero también en subida de cierto tipo de crimen. Me acuerdo, mi mes de inicio de año, me corre pasa a guardar de policía, papi con policía, en la que tiene experiencia. Entonces, un cosco a sorprenderme, estaba en el momento que me estaba trabajando, cuando estaba en esa persona, me estaba llamando a la mayoría de para caso de atraco, caso de quiebra, etc. Cuando estaba, no, más que mi tarde, me estaba llamando para problemas sociales en la casa. Imaginado. Discusión en casa, violencia doméstica, discusión vicina con vicina, problemas sociales que nos tengo que atender. Entonces, esa es la que fue mostrado caba. Que direção nós estamos indo de ano 2019? Exato. Até aí estava visto também de ano, caminho de boa ranha, que o ano que tem certo tema que nós logramos de dominar o PIB em 2018, a começar a subir, segundo em promedio, metade de 2019. Até lá, três segundos, vou para a back mesa, então vamos adaptar a forma de atender com o crime, para assim não poder chegar a um nível aceitável back. Costa maneira aqui para ter casa, por exemplo, subir de início de ano, para poder mirar com o lado do início de outro, nós estamos dominando, baja y cifra una hobby bueno en 2018, en 2019 la subí levemente a trove, entonces en realidad estaba atacada a trove, de un periodo que a mí no me saco desempleo de juventud, por ejemplo, la crece casi 34%, desempleo rondo corso al mes, estaba a subí, por ejemplo, el premio de efecto de la parte de crimen, pero este efecto de la área social también, entonces eso significa, por motivo también interés slogan. Dos mantas la bota y tú dos se quedan limpios, para sobre si vos sigues que parte represivo, solo pensando que podés solucionar la situación, pues no te vas a lograr. Si no pones atención a ti, fijo de mi parte preventivo, luego no te afecta a largo plazo. Y más que cuánto policía pone en la calle,
Então, 2019 estava um passo visto de aqui. Sim. E me digo que a tropa estava a tipificar, por exemplo, a problemática de Venezuela. Sim. Então, começar a me decorar fora de janeiro de 2017, entre janeiro e começo, com muita interesse, ruída de pessoas indocumentadas fora de baraca, né? Sim. Algo que domina a notícia, tanto aqui na Corsão como internacionalmente. Então, estava tomando um pouco difícil, né? Área E. Sim. Estava tomando algo que estava necessário introduzir um time de crise de prisão. Sim. Mirando a problemática aqui, mirando outra área na tama de prisão, que estava dando uma certa preocupação no Ministério da Justiça, ou seja, nós intervenir, interceptar e pôr um time de crise de prisão. É em relação a interior, estava dando um pouco difícil para a prisão. Sim. Então, aí que estava a tipificar com o gestor Suelga na tour. Dado momento, passou para estar em certo mal contento e a realidade de outra banda está. No momento que não sabe. Problema é que nós temos que resolver, como tem certa figura de impacto grande será na prisão, generalmente pode estar em prisão, e ele também é um tipo intranquilo. Mas eu digo, despensa como eu te interrompi, Manessa, não? Mas eu digo, essa etapa está passando, não está tendo suficiente gente para estar na parte de segurança? Está essa etapa da pintura é problema, não é? A etapa está, é uma combinação de coisas, mas eu aviso, no ano passado também, no momento que tem pessoas de impacto grande, de prisão, generalmente, é três em ter um ambiente diferente. Então, mas nem uma vez não se previa. Por um momento, quando tem certa figura, ou que conhecia, a Caicerá, que será sinta castigo, mas sinta, mas papi, que o diretor de prisão, não se antecipa que o trabalho está aí difícil para a prisão. Sim. Sobra, está gente que tem influência, não tem influência outro, não. Sim. Gente que começa a pôr atenção para a prisão. Então, de um banda, é nota negativa, passou a se tem posto, não vê, 5 mil de lante, lá ganha 1 mil de lante para atender, não. Però di altro modo, da 13 anni, un'attenzione negativa è necessaria per la prigione. Nei casi, per esempio, noi abbiamo organizzato un giorno di prensa, apri. Sì. Cammino abbiamo una di prensa per la canadena, una mese per la mira, chi che la prigione come il bebe. Sì. Passi una bossa, che serve di fabula, cutine, in aereo, prensa mese per la mira. Di altro modo, c'è un costo negativo anche, che so se te. Molto di inseramento di cucina di prigione, ma da un costo così. Que tinha hora ainda não está comprando, que estamos meses invitando a gente bem controlar. Para sobra, nós estávamos conscientes que tinha uma luta contínua dentro da cozinha de prisão, e nós meses a concluir a prisão, meses a concluir com ele. Nós não passamos com quem nós somos. Lá nós invitamos a gente na experta para ajudar nós um banco para nós ser mil. Mas está detenido na mesa da cozinha de prisão, ou tem gente que está cozinhando para não já for? Tem coque de prisão, que está se usando de detenido, entre outras também, para cozinhar. Como assistente para ajudar, como assistente para ajudar na cozinha. Agora, como nessa da papi, assim, na Josefine, com o nosso papi, em 2018, turcou sua hora controlada, viu, em 2019, ela subiu. Você pensa que é algo de nós, ou um reflexo de nível internacional, que está bem junto com nós também? Eu quero até internacional. Sobre, se você mira, nós vivemos em um mundo global, então, tu costa interactar com o outro, não? Que mesmo, houve coisas não conosco, não conosco, para nós está mais a coisa, tem tudo correndo, mas o que está passando, agora vou ver, bom, rompe o mundo, e mesmo um tipo de crime, não? E mesmo um tipo de coisa está sucedendo. E um está afetando o outro, e, já, o mundo está abrindo, não está viajando de um país para outro, e mesmo um detenido, um ex-detenido, não está vendo isso na Holanda, de Holanda na Bélgica, Bélgica que tem de certo número, não mesmo mencionar de certo gente, não de Corsó, etc, etc. Pois, está algo mundial. Pero no se tem cierto problema nan específico de Corsausi, social, económico y social, emocional, como te quiere a afectar manera, señor ministro de Visa, a afectar a nuestro país e a incapaz. Sí, ahora nuestro papi de cartera de ministro de Justicia, Josefina, está una cartera sumamente amplia, ¿no? Me tiene entendido que vos dijiste que hay polista, que hay aduana, inmigración, quando vi essa prisão, da Rubi Costa cai, não? Segundo mais, na turma, o Tchichete Instituto, nossa papia de Forteira, nossa papia de ICI, caminho da Rubi, não somente vindo em problema de justiça, tem gente pensa em ICI, ou que é feito em prisão para Rubi, não, tem um parte chiquito que tem prisão para Rubi, mas da Rubi não tem um problema social, emocional, na maior não pode cuidar para não tem vindo em ICI. Da Rubi viado, Rubi não tem porque não tem outro internato, não tem combinação de problema social, problema, não tem hora, assa psiquiátrica,
científico. Entonces, obra de más difícil y generalmente el resultado de GRI. Sí. Y se hace una explicación también de que en este punto, bueno, de contar tanto joven, de mover, va y esconde, eso está joven, aunque el pibiente ahora aceptar de otro internado, no te va a acabar. Sí. Y sí. Así, no tiene verdad una cantidad de gente del ministerio más grande de gobierno. De gobierno. Más de 40% de trato de gobierno. Está acá el Ministerio de Justicia. Tem organizações que trabalham 24 horas, maneira polícia, maneira prontuária, está caindo de minha responsabilidade, prisão, está trabalhando 24 horas. Sim. Então, o Ministério tem sido dolor de cabeça, que está marana, um mês, com todo mundo que sei, que está acontecendo generalmente de área que está afetada em termos de comunidade. Exato. E pensei também, a comunidade viva, ou pode ser que crime, coisa de criminalidade, mas que também se conosco. Agora, em caso, eu sou como conselheiro de minister, ora você entende que a média na imprensa ou viviata bem, está de uma versão que não está real, ou seja, que está ou viviata fábula, ou passou mestre bende, corante mestre bende, ou rádio tem bende, televisão, etc. Kiko a bota hasi como conselheiro de caso de ministro, só me pode imaginar que o vivia um ente da gente bota queda, ante com ele afetava, não? Kiko a bota hasi de caso assim aqui? Com a bota bem dilante? De caso assim, me nota a pessoa indicar para bem dilante, pero vita que era muito pronto, nós não tem um time que o sali definitivamente para por contrarrestar certo coisa e três coisas corretamente dilante. Para sobre fake news, e daiamento de nome de gente, daiamento de carácter, assassinamento de carácter de gente e tudo isso aqui, da turma assina tanto tempo de você trabalhar noble e trabalhar duro para você trabalhar. Então, o ministro aqui está trabalhando todo dia, então, cada viaja com certa mentira na sala, vamos visitar, cada tem que contrarrestar, cada tem que vai contra você, eu vou estar vivo a pensar isso, que eu tenho que, na primeiro lugar, que a cabeça frio, evaluar se reaccionar a isso ou não se reaccionar a isso. Não, não se saca bom, não passa. Sim. Não, isso aqui sim, nós temos que cortar em tom, nós temos que reaccionar a mesura. E se está onde parte não sei, não sei, com a metade assim, caminha nós para consultar com outro, o que está sucedendo, o que nós vamos reaccionar, quanto vamos reaccionar. Mas está coisa que gasta muita energia e toma muito tempo, então, já, nós sabemos também, que tem gente que está planeja com a gente, não é ministra que sou, mas com a gente, você saca gente que fez skill de uma terra, para agora, por alto, tem uma coisa importante que está agora atender com ele, um crime importante ou algo importante que está agora solucionar, para gente está pensa com contestamento e fundamento de explicação. Isso está sumamente importante para nós usar sabedoria, Kiko para reaccionar e Kiko não. Exatamente. Agora, ministro, menciona qual é o projeto ou seja, atividade de prevenção que o ministro estava exitoso em 2019. Ou seja, maneira projeto de consulta de barrio, me acompanhava para um dinam. Por favor, explica-nos o delineante na massa do que Deus aqui. Para mim, está bom para me explicar. Para tem dois projetos para mim, estava um hobby seca na minha coração e um hobby importante. Um dinam estava com a nossa firma, um protocolo junto com a enseñança. Departamento de enseñança, Ministério de Enseñança, para ser uma velha escola. Escola segura. Passina é aquilo que nós podemos ir à justiça, mas seca de escola, escola, mas seca de justiça. De quadro, eu fui ali ao ar e nós começamos com um projeto, não sei, MSN. Por certo, agora aqui também é projeto de Bessa da Drai. Então, de quadro, de período de carnaval, mas nós toca tema na roupa importante na escola. Nós toca tema na maneira uso de álcool, abuso de álcool, uso de droga, mal uso de droga, sexo para o teen. Então, estava um projeto com nossa papa e a G, depois que, no fim de ano 2018, início de 2019, da TIM, ribarreta social, certo vídeo, não estava trabalhando, então, estava mirando o que está necessário para ir para certa discussão, onde nós estamos como comunidade. Sim. Passou para cima, não ir discussão na escola, não tem que ser que eu vou ou bebiada em casa, não tem corte. Então, pelo motivo, eu sei se escolhe, não se vai na escola. Não somente a polícia, mas um do fordeirado, um do GVI, reclassarem. Nós estamos junto com o Ministério de Saúde também, de parte de sexualidade, que é um profissional na 30 escola. Exato. Em 2019, nós vamos mais com 20 escolas, 2020, aqui nós temos 27 escolas planeadas, vaiendo tour dia durante a semana, para assim de uma conscientização e debate e discussão com o jovem. Estava um projeto assim positivo, para você pôr a mira com o jovem a experiência a justiça de outra banda. Sim. Generalmente, nós jovem anda a mira a justiça e anda a pensar polícia. Sim. Sério, atender sério, cuidar sério, então nós pôr a mira outra banda de medalha. De medalha. E papo também comunica bem a justiça. Você está um,
Entonces, dos otros proyectos que me tengo visa, está periodo de octubre, nosotros tenemos un marcha de prevención de barrio de montaña. De cuál proyecto que para mí está siendo bonita, sí. Para hacer la sala y fuera de tratamiento junto que barrio. Caminda es comisión de plataforma Banda Riba, junto con la policía de barrio, en la área de montaña, atrás arriba un focus para hacer una barra quiebra en casa. Me digo que promesa es una de año, quiebra en casa de montaña está altísimo, por algún horario que me entra. Polícia vem de aqui, junto com o habitante da área, trará um certo manejo com o patente. Eu tenho visto que dentro de 2 metros, a nossa barra é com 90%. Oh, vivo. Mas não somente sim, nós temos uma marcha de prevenção da área, mas os habitantes também, por isso, uma não chega, com uma chega. Yes. O corpo policial está batendo presente, mas também a companhia de segurança está batendo, militar está batendo, mas a comunidade por interactuar com ela. Então, a barreira entre a comunidade e a justiça barra, e mais ou menos. Você tem meta de ter consulta de barrio, inteiro, sim. E parte de preventivo, para a comunidade chegar mais cerca de justiça e a justiça chegar mais cerca de comunidade. Exatamente. Então, dois projetos que me está assim, é importante que em 2019 não se apone, e que em 2020 também não se siga trai, mas de forma ou mais ampla. Lota óbvio, na zona mais interessante, não é, Josefine? Agora, nós por mira com essa cifra de criminalidade em 2019, não está melhor comparar com a ano anterior, pero sí tem uma subida de detenção e caso não vai o solucionar. Ou seja, não obstante, dizer que todo tem sentido de inseguridade para o povo. Ou seja, como nesta pode explicar isso aqui, não, pero não contestar, depois de comercial esse vídeo. Então, evidente, nós estamos orando para cumprir com um par de compromissos com os anunciantes, não disso, se vai com mais, nós interessante tema de noite, dois mantas, lava outro, e tudo está queda limpe, não se vai com Pino mi idea de que no, está para la gama y corre un costo importante. Pero el problema está, cuando vos me te corre, ¿qué es el costo importante? Prometos que Opa quiera día así, te de paso tengo una Vandis. Ah, verdad. Opa sabe que Vandis tiene un Energy Card, entonces que está más ventajoso para el usuario, que es Carchi, vos puedes controlar y manejar gasto relacionado con uso de gasolina o gasoil. Sí, está importante. La gama va a pagar para Opa. Ah, un momento. Tarará! Opa, que cita, Nekdo! Opa, talagami, conta inteira a história, acaba com... Miu! Opa, sempre aqui na Sam com bandes. Pero Opa, me esteque da cor, é pencouda, sim. Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, cita, mais cerca de Bogotá. Ronco show, na bandes, sempre, bota raia, mas... Vos te asegurar para seguro básico, controla bocarchi. Si bocarchi de SVB a caduca, corda bien cambié. Un mensaje de SVB, o Banco y Seguro Social. Passou cidade do Chico no Porto da Comir um turista o acabo e o D Explica com o Chico nos turta bipa Nos tá e de educar Pra demonstrar Com saudade do Chico Com saudade do Chico Com saudade do Chico Tá consciente Com saudade do Chico Ponche Caribe, único y diferente. Pavo Momentunan exclusivo. Ponche Caribe, distribuidor Leañez y Compañía Anónima. Hasi turismo de Bomés País, cercanos na Adonai Hotel Boutique aquí en Corsol. Cucambernan super confortable y espacioso, baño propio, air conditioning, servicio de Wi-Fi completamente gratis y televisión con 175 canal y mucho más. Vinchel cercanos en el swimming pool area y disfruta cada día de un suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax y pase cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista y hacer turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado.
Televidente viviendo verde en nuestro programa, avevo unos temas, dos mantas, lava otro y turdosta queda limpi limpi. De ese segmento pasado nos hago una pregunta para el ministro Quincy Grigori sobre la cifra de criminalidad que en 2019 aumenta, que comparado con ahora aquí, no, va subiendo todo, ¿no? Se nos apaga. ¿Nos sobre antes de que iba allí? Sí. ¿Vos a quitar remarcable, Lupe? Perdón, comparado con año anterior. Correcto. Sí, corro beso y todo, sí. No, no, pero... Mi viso gente que corso en el año 2020 está más seguro. Un corso en el año 2004, hope más seguro. Un gente que me bota ganha, ministro. Pero tiene una forma que bota analizar. Bota analizar por cifra, bota analizar índice de concentración social. Si me acuerdo gente que en el año 2004, nós tínhamos na tour 48 casos de assassinato que tomaram lugar em um ano. Então, no ano 2019, nós tínhamos 19. Imaginamos. Está mostrando que passo na nossa dar conscientemente para baixo certo área de crime. Se em 2004 nós tínhamos 1076 casos de atraco de um ano. Então, na 2019 nós tínhamos 400 e pico. A trobe com a 2019 a cifra subiu um tique comparado com 2018. Para se também está a cifra de mais abaixo do último de 5 anos. Que me andi corçou um país mais seguro que estava de 5 anos passado. Sin embargo, mas nem para visa, o ponto de riba cai fone de bisabo gaia bota gaia. Sim. Para sobre a percepção que tem momento de bibi fone de diferente. Então, me explicando o bibi assim aqui. Parece que a Luna passa a mim, mesmo tomando nota de um vídeo riba social media, que a mim não andré em casa de uma pessoa de grande, que não atraque. Sim. O vídeo aí, ama o aque, tu renda o aque. Sim. Antes, se algo assim não sucede, eu vou atender de dia de notícia seguinte dia, ou eu vou ler em 40 seguinte dia. Si vale ser, va para quieto. A hoy día, esta hora de share 50 días arriba de redes sociales, tú rendes también arriba WhatsApp, tú rendes tu manota que pasa. Sí. El impacto de cada uno de los sociales de hoy que tiene comunicado mucho más grande de sí. Medios sociales y forma como está atendiendo con noticias. De 7 a 13, un sentido de inseguridad muy amplio. Cune, siendo tabata más inseguro, algo que está más seguro, pero cada un costo de su impacto más grande de otra sí. Forma que nos está comunicando. Eso me debe esa manera de experiencia, me interrumpí, ministro, pero es lo que no conozco para primero es que vos andaba atrás en la escuela, en el barrio. A mí, yo soy bien, me no atende nada de los medios, prácticamente. O me debe esa, o si es mismo un costo tan positivo con nada, si no, con él mandéle vía Facebook, cultura, social media, entonces van a enfocar cosas tan positivas también. No estoy de que dejamos arriba puro cosas negativas que te pasa, con lo cual a mí avisa, yo vivía, de oficina de turismo, não se gana, gasta televidente mais a placa mesmo para promocionar a Corso Afo. Mas o que nós está fazendo para nós? Sim, não se andam com um serviço. Por não que tem que cuidar é turista, para nós está viva de turismo. Que men, nós temos que cuidar é turista. O que nós está fazendo, deve ser? Correto. Então, essa é uma coisa que eu que para a oficina de turismo para que um rato, então, sinta, pensa, você pode gastar quanto placa com qualquer fomeneste promocional com o sol, mas se eu é turista, vini, não atraque, não violê, não mate, então, está aqui como eu também disse, com esse bom nome, não sei, né, não, vai de uma renda um serviço, então, não fica um milhão por mês, não? Ou seja, bota botaita para você servir de um negócio, renega, tratele com carinho, só não se mestre, não, não? Correto. Honestamente. Sim, sim. É da verdade, é da parte, trobe, parte de nossa cultura, parte da forma que nós estamos comunicando. Sempre me lembra, me acorda um coisa que passa em 2019, que a minha tem um website, saca uma informação que supostamente corsa outra riba top 25 de assassinato na um lugar para a área. Estava de informação robês. Sim, a informação robês é incorreta, a hora de share mais com 50 bia riba social media. Depois, o Ministério da Justiça reacciona a refutar a informação. A informação que nós saca e refutar a hora de share 8 bia. Increíble. Que me han dicho de nuestra naturaleza aquí en Corso Avanto, tiene que nos gusta compartir información negativa, exacto. Información positiva nos nota compartir. No. Entonces, nos inclusive fuera del país en rondo de nos. Mítate con una gran pelupe, ¿vos te quieres una rumba en la nota atracada turista? Nunca, bobida. No está así, por supuesto, pero no está así en la grande. No está así en la grande. Aquí en cada viaje con turista, cuando atracada, vos te haya por tres atribas, WhatsApp, por bebín, con turista, carne, sangre, etc. etc. Tú caminas de plamar y va a Facebook, si no está consciente de qué imagen nos mandan. Entonces,
tanto com as coisas de tua caminho, do Caribe, mas forma com nós mesmos, quebra nós mesmos, atender com nós mesmos, parte de nosso problema. Sim, mas é rumiano, sim, está quente, Vanessa, é sacro, é está viva de turismo, que me excita, cuida seu país, que você não necessita, que sabe coisas que não é grande, está cabra. Essa é a responsabilidade que nós mesmos temos em comum. Exato. Então, significa que você esconde coisas, significa que você atende mais responsável, sim, com a realidade. E mira, é consequência, não é? Eu sou vindo porque você está triste, não é? É consequência, maneira, agora, é abuso relacional, doméstico. Sim. Algo que está maneira costa agora que numa turena moeda agora bati. Sim. A metade da advogada roupa aí a passar, foi 1983, mas top de trás. Foi de tempo e tantíssimo gente moeda que estava vindo para ajudar, para motivo de que não estava agora maltratar. Estava vindo divórcio, etc, etc. Agora, daquela maneira costa agora que você não aumentar. Lo que pasó es que en manera que costa guardo compartir y un coste por cierto no a atender con la educación de tanto gente mujer como gente hombre compa no trata con otro ese te pone con gente mujer ya así su mes víctima ya sorry como te miré así na o viviata nunca su mes de un problema drenta de relacionan cuando me se drenta y gente hombre no te guardo educar con petín con respetar gente mujer cuota un sexo débil el sexo que me se duna respetar allí ese sí hay en la pasa y pasando por tanto haya pero no con no estaba tatín exacto sí. No, y también y la ganos visa otra cosa no Josephine Juan Bernan también cuota guardo mata tapa gente mujer no seguro seguro mujer no también cuota viola mucha Juan Bernan young cuota prostituir natura que se ha ido también con otra cosa que portar lamentablemente mi colega no no gusta pero lamentablemente medio no de comunicación tiene hobby y culpa de esa persona que canal de tour está aceptando quien está poniendo placa arriba de la mesa para mi interés un programa para una escena importante no te trae coge no te preocupa por el contenido del programa de cómo no te pone exigencia tengo que comenzar la TV de Zoom no 26 años atrás no un tatuaje por abajo en TV de Zoom con el programa no estaba teniendo el contenido si habita un presentador de vosotros presentar por un invitado si bebo ministro conhece bem que este outro apresentador tem dois na visão Lupe a botini um ou dois ou assim três pelo menos tem diferença a lá não sabe que conteúdo na hora aqui é talk show na mesa de tal conteúdo não são que coisas que não tem conteúdo para nosso canal então não está para trazer e vocês mas é bom agora aqui é coisa vir um baratinho é um cutim sempre para poner na mesa cutim sponsor e programa sale se é educativo ou é não está educativo é sem ter interesse de nenhum canal tudo rala mais abre mais turma. Então, nós estamos bem está educando, nos gente, né, informando né, de forma correta. A mitad, entonces. Entonces, esa es parte de la discusión. Ahora, mi papi, por ejemplo, un proyecto de manera sencilla, tipo de discusión que no se iba mucho en la escuela. Caminda, por ejemplo, vídeos que no conocí, donde hay que intentar más vídeos traen a salir de, por ejemplo, fake dag. Una actividad que va a sumar ese problema, pero la comportación de actividad, que tiene varios vídeos completamente fuera de manera salir. Entonces, no se iba a discusión con la escuela, qué está normal, qué no está normal, qué está correcto, qué no está correcto. Entonces, dar un momento, no se comienza a plame con aquí de la comunidad, no se siente, no se ve nada normal. Está normal como está. Grava vídeo na botar se com obsceno com gente riba rede social você sei não tá reparar tu caminha tuer que engabira lo normal se você nota se é botar abnormal dos basicamente quase prostituído mesmo imagem de Kiko tá êxito de país aqui abira algo que nós debatir nós não quer debatir riba je pero tem enorme e valor na aqui tá riba hobe na dal staff na robe sopi mas liye a tu pibia nós outra para que riba je com nós educa que nós se não sobe não se sienta éxito. Exacto. Entonces, el tema es que los cinco hijos van a tener comunidad, pero no saben que hay grandes nada de UCL para escoger el camino. Exacto. Para permitir los jóvenes educar vía de YouTube, vía de red social, vía de es cosa que son, está consciente de globalización, sí. Pero educación está queda parte de una comunidad. Claro, o sea, si no somos medios de comunicación, traer a padre cómo está educar e informar al pueblo. Entonces, ahora que vos hay moda de contabilizar, vos a lograr, así es parte de educar a gente, vos también vas a lograr excelencia en el cambio. Pues, otra, si hay pareja, ¿no? Cuando tengo que atender con otro, un programa, ¿no? Para ese, para joven, ¿no? O sea, y contabilizar. Busca una forma para nos elevar la calidad de vida de nos gente. La calidad de gente. Y gente, moral, ¿no? Y gente. Eso, me queda, explique gente, un tema que me nombra también de pregunta a Wore y Lupe, de ahí es capaz de un día en que nos detenemos bastante gente en casa donde atraco, o año anterior. Sin embargo, toca atraco en la subida. Entonces, ¿qué se te mostraba? Te mostraba que el grupo que estaba
comete atraco crece. Entonces, está remarcable que el grupo de jóvenes entre 19, es el grupo más grande entre 19 y 31 años. Sí. O eigenlijk entre 24 y 31 años. El grupo de jóvenes que comienza a tomar paso para cometer atraco crece. Entonces, es un caso más preocupante. No solamente claro. Para el desempleo de jóvenes crece, pero vos aquí que está remarcable, Lupe, ahora no se reconoce que nuestra situación económica está difícil, es siempre indiscutible. Sí. Votar en general de cantidad de otros países del mundo para traer mi equidad para vivir. Me da para conversar con un inversionista, conocer a quien persona. Antes de avisar a mi ministro, vos aquí que México gente en la corazón promedio está ganando salarios de $1,000 por una. O sea, a mí nunca minda en Sudamérica y Medio América a montaña, ¿cómo se? No. Corsao es un paraíso. Venezuela está $20 para luna. Correcto. Entonces, pensé en montaña, gente, antes de salir del grupo, ¿no? Que vi aquí nada para atrás, trabajando con tío, unos meses, gente, antes de decir, no, a mí está atrás. Sí. Manda, ¿sí? A mí conoce gente que está atrás, limpia casa, gente, paga en casa en Santo Domingo, paga escuela para ayudar en Santo Domingo, ¿qué salario son ahí? Sí, en Colombia. En Colombia, y nos meses, pensé que no, a mí, ¿dónde está trabajando ahí? No. Nosotros estamos conscientes. ¿Qué es el valor de vida que hay aquí en el corazón? Entonces, pretender que está en casa grande, con suemba, con autocarro, y con esta vida, si está éxito que vivía para nosotros. Sí, sí. Por forma de pensar que nada está triste con él, que hombre. Marca ta conta, ministro, marca ta conta. Que hombre aí, com seus 16 aí, com por exemplo, a caneia, com quer se marca na casa, que é maior, não apontaria de onde você quer, então amanhã, eu acho que não sei que era estranho, que mesmo roubei aqui, era direito, um pacuz rora, tá? Você está começando na casa. Claro. Essa aqui está virando parte normal de nossa comunidade. Exato. Uma abogada também, uma experiência, ele. Pero, joven de 17, 19 años, nunca me he olvidado un caso de un asesinato que un joven de 14 años, un joven de 17 años, tira un gente de mata, tira dos gente de mata. Un pareja de lado y un mata, en caso de atraco. Sí. Entonces, joven que está en la escuela, con otro joven sin perspectiva. Sí. Pero a través de mentalidad, sin fácil, que habita parte de la cultura que nos está promovida en nuestra comunidad, sí. Entonces, no está consciente que significar para un joven. Sí. Entonces, tengo que ir back to the basics de la persona. Sí. Tengo que reconocer qué es el valor real sí. Educación, está lo que a largo plazo también significa bajada de crimen. Exactamente. Pues una vez que nos va en la educación, ¿no? Entonces, nos mira como medio de comunicación, por ejemplo, exigente, y ahora voy a tomar excelencia. Correcto. O sea, exigente, acepta qué programa vos que saca, qué vos no que saca, no queda foco, se debe senso, senta importante, pero es educación de vos gente, ¿no? Está más importante. En meta me está educación de vos pueblo. De vos pueblo. Ese me está en meta de medio social. Exacto. Para así no nos visa, ya, esa que estaba también mi aporte en la comunidad. ¿Vale? Exactamente, como medio de comunicación. Ahora, el problema de cierre de frontera con Venezuela y la cantidad de indocumentados que está llegando a nuestro país, ¿no? Como ministro y tu instancia y organización que está trabajando de ministro, su guía a lograr atender la problemática aquí. O sea, ¿qué es el artículo 3 AVRM que tanto nos atende de está encerrado para el indocumentado, ¿no? Correcto. También en 2019 nos ha introducido un manejo nuevo, un manejo más adaptado, más amplio para lo que está protección. Significa que si alguien llega a un país, avisamos que si vamos a mandar a su país, está corriendo el riesgo de volver a matar, volver a torturar, volver a perseguir injustamente, y ahora no te imaginas mandar a su país. Ahora tengo que tener en un país para proteger. Sí. Esta aquí es la base del artículo 3. Entonces, arriba su mesa no es un problema grande, es un problema abierto. De situación de nuestro país hermano Venezuela, que dijo, viene también aquí, bien busca un mío por venir, bien busca una forma de trabajar para mandar siempre a Venezuela. Entonces, ahora el grupo aquí, mira, el grupo que pedía que así, apelación del artículo 3. Sí. El problema está con el artículo 3 de protección que no te escribí para gente que también busca trabajo, bien busca trabajar, mandar siempre, escribí para proteger a gente que una vida está en peligro. Sí. Pero todo está en el grupo aquí, buscando una forma desesperada de que la corazón para aplicar. De procedura y el proceso aquí. Entonces, ya lamentablemente, esto significa que nada purba, tu forma de queda. Sí. El problema que nosotros no tenemos aquí en el corazón no está gente que pide protección, está gente indocumentada que también busca trabajo. Mira que era nuestro turco, el grupo principal de personas fuera de Venezuela también, que nada viene para atrás, nada viene para atrás, que nada manda a back a Venezuela, para tomar una visa, por ejemplo, $20-$30, de lo máximo que nada está para luna. Aquí nada está en 6 horas de un día, de dos días, sí. Mande back. Pasó para una familia en Venezuela. Entonces, ese de otro manda tiene una presión enorme con él. Con nosotros reconocer como gobierno de Corsó, nosotros no podemos decir que pasó nosotros hijos en chiquito, no se puede solucionar el problema de un país de 17 millones de gente. Pero si nos posee esta despensa, me interrumpí, no me necesita, si nos posee esta de
mi tabisa me se podía manera con los posetes para no saber hasta cuándo están realmente lo por cumininos. Me dando un ejemplo, por ejemplo, doctor en el hospital en Venezuela tiene excelente doctor con nosa perro por nada nada. Y botan ya bebé con gente en la es que bien cuida gente grande en la casa, un corazón tal vez sale de su casa, ve que ganó gente grande. Entonces, me avisa, si nos podemos dar una oportunidad en cierto grupo de gente, profesora, me está haciendo manera de probar mi rojo, Josefín, con Venezuela llega, así no leo televidente, con una manda para mí poco de un vídeo, con 12 años de hombre, está brincando con un cachorro. Entonces, con una dos te arranca, el pobre cachorro, al final no logra matar, entonces, cuando te pasaba después el vídeo con el cara de cachorro y no te traendo sausage en Venezuela para comer, pero eso no tiene comida. O sea, así no leo el país más rico de Latinoamérica a llega, ¿no? Entonces, me dice, y ahora, verdad, nos no por con una turta, imposible, pero nos me se puede buscando con nosotros una oportunidad, necesitamos por ayudarnos, por estar útil para nosotros, ¿no? Pero en realidad, Lupe Jumbanda, él no está consciente cuánto permite este día y con nosotros facilitamos el proceso de permitir este día para gente entre otras fuera de Venezuela. Sí. Si, por ejemplo, 5.000 para 6.000 personas indocumentadas en Corzón, no estoy más con 9.000 que nosotros no permitimos este día. No estamos conscientes de la problemática en Venezuela para poner papel legalizar, para poner un pasaporte nuevo que no está hallando, por ejemplo, sí. Nos ha facilitado las reglas para pedir que pedir permiso. Continuamente nos hemos acercado de gente que pide permiso este día para varias cosas. Gente que aporta a la comunidad y nos está en el caso de un por un pero, y tomando oportunidad. Si la verdad es un tiempo de gracia ahora como comunidad de pensar de así. No, no estoy pensando en un tiempo de gracia ahora aquí y me puedo explicar un poco de cómo también. Generalmente, obviamente, ahora por un tiempo de gracia, mas sí, está para la semana pasada con el cónsul de Trinidad. Na mesa, por cierto, uma palavra que eu tive visitar meu colega de justiça na Trinidad, com a buy-over de uma fase de registrar renda. Nanta tem, por exemplo, nanta explicava 60.000 pessoas indocumentadas em Venezuela, em Bacaya. De grupo, eita 21.000 só registrar. Então, 60% não registrar. Nanta pensava que tinha gênero no que vou registrar, mas não que vira parte do circuito oficial. Na que queda parte do circuito extraoficial para não poder trabalhar troca de forma ilegal, manda sempre a Venezuela. Essa é problemática de Duna, um período de graça, e também significa que o gente não vai aplicar, e o grupo que aplica o PIB é problema que não solucionar. Mas eu tenho que ter em conta que agora Duna gente um período assim aqui, é problema na social como também está incorporando em um país imediatamente. É carga que vai ir para a escola, é carga que vai ir para a parte de cuidado médico, é carga que vai ir para a parte social. Imediatamente, também cria peso, por exemplo, também dizer, me dou a palavra love, vou me ajudar. Pero ahora, bom mês, como o país está passando em um período de econômico difícil, importação de pobreza extra vai pôr um preço, pressão enorme, riba, bom factor que o povo duna. O povo está lutando para o duna na sua própria renda agora aqui. Agora aqui, por exemplo, o que eu te referiria a Canabon. Ah, é um parte que está canando de IMA, de direção correta. Pero imaginamos não a Canabon. Tu renda não vai cair para a SVB. Un primer problema enorme que porta hasta por identificar pe prima de cuidado médico. Ahora no manera un tiempo se sabe voy a ocupar así manera mí no sé que de cuál departamento de Bosna lo podrá crear de forma un lista de por necesidad de nos anto con gente nan con nuestra mirada serio que te viene Venezuela por donar pero para sobre mi te visa si nos logra donar nan trabajo nan podrá de forma legal nan también por aportar a nos SB nan por aportar a nos supermercados en términos economía también te ayuda pero me está gente nan verdad que por donar aporte a nos comunidad no está aceptando que me necesita visa también que tiene un gran cantidad está legal a bordo legaliza ello es facilitar y hacer cambio para no por apelar. Correcto. Existen diferentes formas de indocumentar que todos no están haciendo apelación que te prefiera todos de que la viva. ¿Sabes? Mate, el hobby te dice no, yo se vengo, no tiene miedo que ahora no vayan a deportar, no te apesan, no te hace cosas, no tiene miedo. Pero ya. Bueno, en realidad está que nos estamos bezig junto con el Ministerio de Asuntos General, nos organizamos un seminario de región. Es problemática está que como un país. Mas, por exemplo, eu vou dar um exemplo na Holanda. Se 10% de nossa população nos últimos 5 anos está procedente diretamente fora de Venezuela, tanto pessoas não documentadas, legal, como pessoas indocumentadas, 10%, ungefähr entre 5 e 6 milhões de um país de ungefähr 60 mil, significa que na Holanda, nós temos 1,7 milhão de pessoas que não se chamam de flucht legal. Pena não que todos os Holanda, como exemplo, Holanda aceita flucht legal. Holanda não tem 12 mil.
Sim. Não pode carga mais tampouco. Dá um momento na comissão ser a porta Sírio Nacional, nós cinco separados da região. Sim. Nós agregamos com 10% da nossa população. Então, você está mostrando que realidade nós temos. Europa e o Lana não te ajuda de uma solução de um problema de nós que não contestamos. Depois de break comercial, que a pessoa me avisa a televidente, me cabe avisa a Josefina e de break, que o nome do ministro, que não me está ministro Quincy Grigori, não ministro Quincy Ametreador Grigori. A pessoa está baita, vai, meu tempo maior não avisa a minha gusta, mas me pula a cabeça. Está baita, está baita de um conteúdo que está para nós interessante para essa coisa. O antedur na cacheta não se me vê com isso, ok? Televidente, não se passa o rato, outro é para cumprir com o padre. Compromisso com nossa anunciante, mas por menos nós vamos voltar a recordar um dia mais nós estávamos na nossa casa anfitrião, restaurante Osteria Rosso, restaurante Osteria Rosso aqui na Trupial, em um restaurante de comida italiana e internacional sumamente suculento para a que vim degustar com a pareja, com a família, com a colega de trabalho, com amigo, na nossa recomendável restaurante Osteria Rosso. E não olvidar, se estão a perder o programa aqui, não podem mirar a tour de aluna, telegrossolta, repetir 4 e 10 da noite, ou botar a nós permanentemente de carne e flexo, YouTube de frente con un pelo sin ver. Por ti, que es que puedo respirar. El rap no me dice que no. Está para la cama y corre un costo importante. Pero el problema está, cuando me corre, ¿qué es que costo importante? Promicos con Opa que era día así, te de paso tengo una bandis. Ah, ¿verdad? Opa sabe que bandis tiene un Energy Card, anto que está más ventajoso para el usuario, que es carchi, para controlar y manejar gasto relacionado con uso de gasolina o gasoil. Sí, está importante. La gama va a pagar para Opa. Ah, un momento. ¡Tarará! Opa, ¿qué es esta anécdota? Opa Talagami conta inteira história acaba com... Miu, Opa sempre acaba na sam-sam com bandes. Pero Opa me esteque da cor e pencouda, sim. Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, cita, mais cerca de botar. Ronco show, na bandes, sempre bota raia, mas... Vou segurar para seguro básico, controlar o bocarchi. Se o bocarchi de SVB caducar, corda bem cambie. Mensaje de SVB, o Banco de Seguro Social. Corso cita do Chico no Porto da Pumir um turista o aquavo e o de explica com do Chico nos turta bipa no tá e de educar pra demonstrar Corso da do Chico Corso da do Chico vai Corso da do Chico tá consciente nos peixes ter pan pra viver. Hasi turismo de Mbomes país cercanos na Adonai Hotel Boutique aqui na Corsol, cu cambernan super confortável e espacioso, banho próprio, air conditioning, serviço de Wi-Fi completamente grátis e televisão com 175 canal e muito mais. Vinchel cercanos no swimming pool area e disfruta cada dia de suculento desayuno diferente. Adonai Hotel Boutique te invita a bien relax e passe cercanos. Para más información, contactanos. Ser nacionalista e hacer turismo dembo mes país na Adonai Hotel Boutique, un concepto ejecutivo y familiar diferente nos está guardado.
Evidente, continuando que última parte de nuestro programa abre con los temas dos mantas lava otro y tu dosta queda limpi limpi. Pues nada, sintonizándonos de lado, habemos invitado de honor a nuestro ministro de justicia, Mr. Quincy Guirigori, y también Mr. Josephine Backhuis Trinidad como su consejero. Pero por mí, como me pasa, que pregunta, como me haga, pasó mal alguna pregunta para ministro Quincy, que si la verdad que Holanda se ayuda de solución de problema aquí de los venezolanos, ¿no? Me digo, viceministro, me digo para un rato, pues de lado, que siempre uno que te acompaña a mí, ¿no? Entonces, dense aquí, mi tía televidente, está nos ponche Caribe, a mí con mi ponche y yo, porque yo no tomo ni fumo, pero si bailo pegada y con mi ponche Caribe, dile a mi si compañía anónima, e ponche que está poncha, tur ponche, ponche. Che Caribe, hoy con su presentación nueva de su etiqueta, entonces nos que recordar porque tiene temporada aquí, que tiene Diana de fiesta, que viene celebración Ponche Caribe, no te avisaba que aparte de tamaño que no tiene chiquito, pues no que va a ir en carnaval, futura fiesta, no que viene, que tiene saque, que tiene que de botas, entonces va a ir de rumba como Ponche Caribe, que va a ir solo como Ponche, ¿no? Menesta, por cierto, Menesta, ¿sabes tomar Ponche Caribe? Mayri, bebé, Ponche Caribe, seguro, mi Instagram, sí. Bebé, no, mi da. Pero Menesta, ¿que va a ir a pegar con ella también? No, me digo por veces un día, ah, well, Angelino, menester también bebe ponche Caribe, babosano. A ver, mi tío recordaba televidente que de leañas también de todo tipo de licor y bebida. De mi pura para mí vine a concentrarme Ponche Caribe, me lo olvidé de mi water de mi de Dan Service presidente con Nanta promocionando Hopi también ahora que tendría aquí Dios posada mi presidente y todo tipo de bebida, licor, o sea champaña, amaretto, sambuca, todo cosa como que botan en la leaña se acompaña en una, pero se me pone el bobre que pasó a mí, que broma en ese sentí que de contestarme, pasó en la final y ahora me también regalaba en este es más, me regalaba fecha ahora aquí un bote mi da bebé con ella, Josefino. Pasó, me da bebé con ella, para ir bailar con ella, para ir a morir bebé en la casa. Me da bebé un grande agua, avisame que antes botar bebé, ahora aquí nomás. Que me, ahora que me puedo donar, me puedo donar. A mí me da bebé, Josefino, pero también bebé. Ahora para tu pastor Gilberto, soy para tener vosotros. Ahora para estar así, que me da mucho, para dar algo ponche. Ahora, televidente, no se le haga una pregunta atrás, minister. Pues si la verdad que Holanda te ayuda a solucionar el problema aquí con venezolano, ¿no? Hopi poco a poco. Tengo visto que arriba cierto área ¿no? de conocimiento, de gente que está training, está viendo Hopi bon Holanda, está muy feliz. Pero en realidad está que la parte financiera está muy Hopi slow. Cada petición dura casi un año para ver la realidad, antes de verificar que ahora un año pasa completamente otra realidad, entre tanto. Sí. Cuando gosto con mi papi, es más franco con Holanda también. Conocí un caso de Hopi más lié. Me quedé en 9000 km leo con Antai, está poniendo una turona de un bíster y aquí con la primera cosa. Entonces, me siento más consciente de la necesidad de ayuda en cuatro más amplio de problemas que sea. Exactamente. Ministro, hoy en día, tu gente y negocio te busca parte estratégico. Ministro, ¿también te quiere pensar? Seguro, seguro. Nos meste parte, nos seguro dos grupos. Sector privado, y uno intercomunidad también. Justicia no puede sobrevivir sin partner. Mi poco ejemplo, nos firmaría en enero último un acuerdo de cooperación con alguna compañía de seguridad, G4, el primer grupo. ¿Qué significa? Significa que la policía, el cuerpo policial y justicia, su vista de Bacaya aumenta enormemente. No tengo imaginado que si policía, por ejemplo, también que tiene 30 otros Bacaya, y compañía de seguridad que porta 60 otros Bacaya. Entonces, toda la cooperación, acuerdo que no sé aquí, nada. Si Kiko está en este Bacaya, cualquier información, policía busca un auto, busca un sospechoso, y por ahí la compañía que puede nos mira, ella aumenta la visibilidad de Bacaya inmediatamente, que también significa que la comunidad siente efecto más joven más lié también. Pasó un poco detener gente más lié. Passo na Gassini, que a comunidade bancária, por exemplo, em quadro de arrementamento de geld automático na DML, lugar de PEN. Sim. Também tem acordo de cooperação. Não se mudar mais passo com a companhia sim. De seguro de auto. Também tem uma área que nós estamos explorando, papiando com a mesa, para ajudar a evitar ladronice de auto. Yes. Passo cada passo de prevenção que vou dar junto com essa que não pode ajudar mais meu. Yes. Se não está consciente que, por exemplo, quebra de negócio na Abad em 2019, comparado com quebra de casa subi, está para sobra.
Em 2019, nós invertimos rapidamente em sessões de informação do negócio. Yes. Que passam na botuma da própria intervenção. E até em 2020, nós focamos em casa de ouro, ou guarda de casa. Assim, a gente ajuda a invertir junto com nós, para evitar para não vitimar de crime, o mais tanto possível. Então, sim, comunidade e sim, sector privado, nós também logra brincar crime. Sim. Ou seja, pensamento que a justiça, a polícia, está responsável, patrulhante seguro, é nota de período aqui mais. Todo o caminho durante o mundo, nós estamos buscando partnership. Por exemplo, para a Câmara de Seguridade. Por exemplo, está costando com a informação da mais importante agora aqui para o corpo policial, para solucionar o caso. Né? E não só com nós, não também logra nunca. Sim. Pois é partnership junto com a comunidade e o setor privado é muito importante se nós logramos um curso mais seguro. Sim, mas não, sim. Tem um partnership com a sumamente importante que nós estamos trabalhando de baixo aqui para chegar na G. Está com, por exemplo, a organização Caritas. Você pode dizer que a gente está vindo fora de Venezuela e outro país, né? Porque é obispado, está muito de coração, não está sentindo como se vão tratar e generar aqui de uma maneira humanitária, correta. Não com a nota que eles tratavam, mas por falta de finança, de repente, por exemplo, à noite, com 30, 40 anos, está onde pode sacar colchão para ele, dormir, lágrimas para não tapar. Então, nós estamos muito agradecidos com a organização maneira Caritas da Sali e está entregando uma. Ayuda para poder aqui, por guardar no momento que te voy a deportar de manera correcta. Más digno. De manera digna. Sí. Entonces, esa está por también la organización que nos está enfrentando parte del correcto, protocolo. Organización, sí, protocolo. Sí, no, y esta más importante, porque me aviso, ¿no? Cuerpo, nos nunca más olvidamos que nos un tiempo, danke a venezolano, a nos economía y nos comercio aflorece inmensamente, que me organiza de un gap, que me espera y confía en Dios. O presidente de NAE pronto vai com sua equipe, foi de poder para venezolano, não, por volver back no país para uma vida digna. Não, não se mete a tratar de toda maneira, cachorro. Só não se nunca o mundo que te rondou. Você aqui dia não tem riqueza, não, nós não temos maneira. Você aqui tem, você aqui tem coisas lupe, ouvi minha remarcável, eu trouxe uma papia com várias pessoas aqui. Ouvi minha tinha essa papia, ouvi coisas. Pero me tinha oportunidade como ministro sim, da papia com um grupo de NAE. Então, eu explicava, você ligou no meu coração, passou para. Na Brasil, na comissão corre com a fora de fronteira. Botar a riots na comissão da parte de pessoas fora de Venezuela. Aqui na Corção, nós precisamos nosso bom menino. Nossa comunidade de Corção tem uma comunidade tolerante, que está abrindo, em caso, uma oportunidade na pessoa fora de Venezuela. Nossa comunidade tem rabia de Venezuela. E rabia que tem uma vida, assim, na certa fronteira, na de Colômbia, caminhando a atacar venezuelano, não existe aqui na Corção. Nossa comunidade tolerante, nossa comunidade que está mais abrindo, nossa comunidade que está vindo bem aqui na Ana, me assessora para um job, se mim, porque da dormir em câmara para trás de minha casa, eu sou comunidade a abrir. Mas nessa não vai muito leu. Não vai muito leu. Se mapa sabe, um senhor ajuda e corçou com um muito mãe de Venezuela, me está calculando que o aluno tem mais de 27 anos, um baby de um luna. Até de pensar, meu ar, eu não tenho cena nem para comprar leite com pampas malu, para ajudar do neto, vou vir mara, me tapor. Correto. Pero vim nessa que lamentavelmente, nem momento, não tive cena, pero me tapé, uá, como me posso ajudar? Pero então, é muito atrapissar, porque também sei que, não, é senhora, amiga de mim de Corso, disse que também cuide baby para mim, para trás, como leve, e para contar, me põe sempre, me cria, me ajuda, me família. Correto, então, Lupe, você aqui está preto, outro bando de medalha, renda, não está? Uá, nós temos mais com a e-mail, nós não também estamos perseguindo a Ribacaia. Sim. Para sobra, se me vai subir para a caia, me saco de um candidato para ser um indicador. Onde me depõe não? Sim. Me depõe não em um ambiente incorreto. Me nota assim. É. Quem for de ponto de vista humanitário, nós não também estamos organizando a razia, a busca venezuelana. Absolutamente não. Sim. Mas com a IMEICABA, é grupo que está reinando nesse situação, é o grupo que vai detectar um barco que está tentando com a pessoa indocumentada. Me põe lá na entrada, meu país, para somente saber quem tem riba. Me saco de arma, generalmente tem arma, tem droga. Até se está pisando com turta, um criminal. Absolutamente não. Mas é dentro de um grupo que se está. Me pensa, se aqui na entrada, meu país. Você pode ter uma vela para a segurança de boa renda do país. Correto. E pelo motivo aí, bota o grupo aí, bota cera na de barraco para fazer parte de controle. Porque generalmente, não estamos pensando, não estamos tratando bom. Nossa comunidade é uma comunidade muito tolerante. Então, lamentavelmente, Leo, as bisami majora com o nosso tempo acaba. Me não sabe se maneja para contestar-me em 30 segundos a última pergunta aqui. Mas eu me tá quero escutando tudo o qual maneja para a Dilandi, maneja para a Clapa seguir com o encargo aqui para o ano 2020 e 2021. Por mencionar-nos algum tipo de plano de temporada novo aqui brevemente, 30 segundos, o que dá-me? Isso é mais importante, a escola. Prevenção da escola, foco nos jovens. Se me tá consciente que a criminalidade de jovens subindo, eu tenho um foco para criar perspectiva para mim.
giovani, perché se l'unificato del futuro, non sono in crimine, ma sono in buona contrada. Questo è il focus principale del 2020-2021. Perfetto, ma questo è il futuro del nostro paese. Sicuro, sicuro. Sì. Sicuro, sicuro. Pues, lamentablemente, il televidente non si è al final del programma, se non è interessante, ma non mi avvisavo, fede in convinzamento con la Baibira, con il ministro di giustizia, ministro Quincy Grigori, e anche ministro Josephine Baco e Sinidad, mi aspetta che nel futuro non si possa elaborare più, ma solo tanto più, con il nostro ministro di giustizia, mi avvisavo che aveva 17 cartere, no? 17 cartere. Aveva un papi di 17 cartere di un'ora di programma, no? Impossibile, no? Però mi aspetta che Dio lo donava più, anche più di vita, salute, sabiduria e visione e discernimento, vorrei che fosse come attendere con la cartera, no? La cartera tan difícil que Dios sí. Pone como hombre Dios votar en Bumana, ¿no? Y para que un buen de Dios van vivo, lo para firme siempre mis sabán vivo y no sabor como programa también, ¿no? Pues Dios bendicionaba, Dios bendicionaba también a Josephine, ¿no? Y también Dios bendicionaba turnos del vidente, ¿no? De Corsou, Boneiro, Aruba, San Marte, de Holanda, que están mirándonos a la noche también. Tour clase de cosas bon son los que vamos a tour aquí, ¿no? Entonces, háganos banto, ve tras lo cual nos invitado a para ver noche, háganos van, pensa un rato, ¿no? Conozco así un millón país y comunidad de ¿cuánto piensas de nos renden, ¿no? Nos renden, atrás nos renden, ¿no? Para nos portar feliz y vivan a paz, manera miseta, ¿no? Pues, un danke un día más, ¿no, menester? Y yo soy linda, me pago un granos con su presencia. También un danke del vidente, ¿no? Turnos anunciante, ¿no? Con programa tras programa, ayúdanos para salir adelante, ¿no? Nuestro equipo técnico, pero por al nabo del vidente con día más, a permitirnos renta de calor de hogar o de buen establecimiento comercial. Mucha, mucha danke para su feliz noche, Dios bendicionado. Y recibiendo un chistón chien de sabor, pura saleño, boliviano, venezolano, ¡mua! Rubiano también. Te despierto. Por ti, que es que puedo ver. Vandes a presentar De Frente, Lupe.